A gente fez esse ciclo acompanhando a exposição que está na Sala dos Pomares, em Viamão, na nossa sala de exposições. A exposição é de Silêncios e Sussurros. Nós tivemos o Carl Guimarães, o Rodrigo Braga, a Gisela e o José Rufino, que encerrou, vamos dizer, a parte dos artistas e que foi uma conferência magnífica. Eu acho que é o fato de acreditar muito no poder da própria arte, que no final desse percurso aquilo vai ter potência, certo? Como que essa ação realmente é válida, é que me dá essa segurança. Vieram alguns artistas, né, falaram sobre os seus trabalhos, artistas que participam da exposição, e o encerramento foi feito pela Carmen Pardo Salgado, né? Então, eu creio que foi um ciclo muito exitoso. Cuando realmente una obra de arte, una obra que toca nuestra sensibilidad, deja estas marcas, deja estas líneas, se produce lo que podríamos también denominar una cartografía de la sensibilidad, un nuevo mapa de nuestra corporalidad. Muitos dos trabalhos que eu já fiz, eles simplesmente vão acontecendo. É um exercício do olhar, e não só do olhar, mas do estar no mundo, né? Da percepção da realidade cotidiana. Eu vou, de uma forma quase inconsciente, registrando várias coisas, como se fosse um grande bloco de notas, um caderno de notas, né? E a graça e a delícia é justamente essa associação posterior, como um quebra-cabeça. É um díptico, isso daqui é do período de Londres, onde eu estava fazendo, morando lá. Eu fiz várias imagens tentando pegar um pouco essa ideia do desenho, né? Usando a fotografia para tentar desenhar com a fotografia através de galhos de árvore seco. Isso aqui deve ser de 96, 97, essa imagem. E essa daqui é na fazenda dos meus pais, em BH, em Minas. Fiz eles em momentos diferentes, depois eu, por acaso, olhei os dois juntos em algum momento, não me lembro como que foi essa situação, e achei uma relação interessante entre as duas coisas, né? E coloquei o título, eu gosto muito, Cama para Sonhar, né? Que é uma coisa sugestiva, mas não tem muito o que dizer dele, não, ele é isso, né? Na verdade, uma exposição assim como essa, que tem uma ou duas obras dos artistas, ela é um fragmento de toda uma biografia. Desde o início, o processo foi muito importante no meu trabalho. Como eu falei, é muito mais do que aquele resultado, do que está no quadro da fotografia ou do vídeo, mas o resultado final, a fotografia e o vídeo, prescindem de um processo muito grande e que, de certa forma, ele está impregnado ali na imagem, mas que muita coisa fica para mim, fica, né, não está tão visível assim. A fotografia para mim é sempre um híbrido de performance, de ação e de situação no lugar, né? De construção. E dessa maneira, meu trabalho, ao mesmo tempo que é muito pessoal, de certa forma autobiográfico, mas ele tem se aberto mais à relação com o outro, né? Mas isso assim de uma situação que é a minha presença, o meu corpo, mas o que levando em conta o outro ou o contexto, né, ao redor, assim. Luego hay una diferencia fundamental en el modo de trabajar, y es que mientras John Cage y Merce Cunningham
van a recurrir al azar y a la indeterminación. En el caso de Robert Wilson, todo va a ser siempre estructurado al milímetro. Aquí está la diferencia fundamental. Eu acho que a grande, grande, digamos, alimento que vem do mundo científico para a minha obra como artista é saber lidar com os mecanismos do pensamento. Então, saber articular os passos que eu vou dar para cada obra. Estou falando isso porque é a forma que eu consegui fazer, estabelecer para mim, né? Então, transformar, digamos, algo que é bastante difuso, disperso, em algo que possa se tornar prático, eu acho que é a grande vantagem de ter esse pensamento científico, né? Ela pega, desenha essas linhas retas no papel, bota pingos de tinta e vai desenhando com aqueles pingos de tinta, procurando um descanso, um acaso. Exige uma concentração, assim, e uma energia, né? Que você põe ali, assim, aquilo tem que vir. E se ele não vem muito certo, tá, de vez em quando até tem algum conserto, óbvio, né? Tem camadas, tem um tanto que você pode trabalhar e tem outras que não, né? Eu demoro muito tempo até para ter esse ok, assim, do trabalho, entendeu? Eu acho que ele já está pronto, aí eu boto ele numa outra parede. Aí isso eu fico olhando, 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 e eu vou tendo certeza que ele não precisa mais nada. Ou que o que eu poderia fazer ali talvez seja melhor começar num outro trabalho. Eu sou apenas um cavalo de santo. A minha sensação com relação à arte é essa. Entendeu? A obra é uma entidade separada do autor. A gente é apenas um veículo para ela passar por mim e ela continua e se completa no outro, no espectador. Por isso essa generosidade você tem que ter com o espectador. Eu sou professor de arte, né? Eu sou formado em licenciatura. Eu gosto muito desse diálogo, desse contato, e cada vez mais parece assim, porque eu tanto acredito nessa formação de público, que é uma coisa lenta, mas necessária, que é preciso ser feita por cada um de nós, mas também acredito muito nessa troca que, de certa maneira, nutre o artista também. Una obra de arte a mí me puede enseñar a ver la vida cotidiana de otro modo. De hecho, la historia de la pintura nos ha enseñado a mirar. La presencia de arte es aquella unión entre el tema, si es que existe un tema, y la feitura, y la manera de hacer, y la excelencia técnica, o la adecuación. E se você só conta história, as pessoas não percebem isso. Então, um mau quadro ou uma má obra pode contar uma história, e contar até bem, mas ela não é arte, né? O que a obra vai virar na cabeça de você é completamente diferente do que vai virar na cabeça dele e minha. Por isso que é rico a arte, porque ela não é uma coisa, não é uma equação matemática que ela é a mesma para todo mundo, né? Ela é plural. A fotografia e o vídeo, eles trazem mais possibilidades, muitas vezes, para o trabalho. Então, é aquela coisa, não sou eu que defino muito a linguagem, é o trabalho que pede. O trabalho é que vai lhe dizer o que é necessário. Então, por exemplo, eu não tenho muita habilidade em vídeo ainda, mas eu percebi que a fotografia não estava dando conta, entendeu? Então, eu trouxe o vídeo para o meu trabalho, porque eu precisava de uma imagem em movimento, precisava de certa narrativa maior.
A arte não é para educar, é para deseducar. Não é? É para você se desorganizar mentalmente, para você se desaprender, para você, sei lá, para você se desconstruir, porque é fundamental a desconstrução.